Fala pessoal, todos bem? Eu sou o William Godoy. Pedi para vocês deixarem um like no vídeo, se inscreverem no canal. Amigo rubro-negro que ainda não está inscrito por aqui, seja muito bem-vindo, cara. Por aqui a gente vai debatendo as notícias, informações, análise e opinião sobre o nosso Flamengo, combinado? Então aperta o botãozinho vermelho aí de inscrever-se. Chega junto, tamo junto. Já temos novidades, né? Já temos novidades que envolvem o Flamengo nessa Libertadores. Ainda nem começou e os adversários já vão mudando algumas coisas. Então, né, entre essas, vamos falar de algumas novidades. Mas antes, nesse vídeo tem um oferecimento do OneFootball, o melhor aplicativo de futebol. Para você acompanhar não apenas a Libertadores, mas como a Bundesliga, o final, né, a reta final desses campeonatos estaduais, nesta nova era, o OneFootball está transmitindo. Então, aproveite, baixe. O link está na descrição desse vídeo. Você baixa através do link da descrição e acompanho tudo o que acontece, né, com o Flamengo, em notícias em tempo real, estatísticas, resultados, calendários, classificações, etc. E também das competições internacionais, beleza? Baixe o OneFootball, link na descrição. O que acontece, galera? Qual é a novidade? É que um dos adversários do Flamengo, que é o Talleres de Córdoba, eles, poucas horas depois do sorteio da Libertadores, eles acabaram confirmando e anunciando a contratação de um novo técnico. Então, assim, já mudou tudo. E que técnico é esse? É o Pedro Caixinha. É o treinador português, né? Ele que fez muito sucesso no futebol mexicano, depois foi para os Emirados Árabes lá, fez lá, depois para a Arábia e tal, voltou para o futebol mexicano e tal, e agora vai para o Talleres de Córdoba. E muda um pouco, o Pedro Caixinha, a gente já conversou sobre ele algumas ocasiões em lives e tal, então assim, já muda o cenário. E aí, vamos lá, qual é o cenário? É óbvio que o Flamengo, evidente, continua um franco favorito, tem grande possibilidade de fazer o máximo de pontos no grupo, assim, mas é lógico que tem algumas mudanças daquilo que a gente tinha falado do Talleres, então por isso que eu estou atualizando vocês. Então, Pedro Caixinha, ele acaba de ser anunciado pelo Talleres de Córdoba. O Pedro Caixinha, que também, né, como eu falei, é um treinador português. Ele fez muito sucesso no México, né, no Santos Laguna. Fez um excelente trabalho no Santos Laguna. Tinha até o apelido como Rei do México. Depois ele sai, acaba voltando e aí vai pro Cruz Azul. E é a mesma coisa, ele acaba fazendo um trabalho muito bom, muito vitorioso e tal. E aí, mais recentemente, em dezembro da temporada passada, o Santos Laguna falou assim, pô, a gente teve esse técnico ele é histórico, o que a gente vai fazer? Vamos contratar ele de novo, né? Que ele vai repetir esse trabalho. Que nada, cara, foi uma grande furada, um trabalho que durou um pouco mais de 2 meses, com apenas em menos de 10 jogos, só teve uma vitória, foi uma enorme decepção. Então, né, quem tava pensando, pô, vamos aqui, tá, não sei o que, vai repetir, não repetiu nada, né, e foi um grande fracasso. Então ele acabou sendo mandado embora, num trabalho que durou um pouco mais de 60 dias, e então o Talleres de Córdoba contrata o Pedro Caixinha. Pedro que vai ser o primeiro treinador português a comandar uma equipe do futebol argentino. Entre vários motivos, a gente pode ir no mais óbvio, questão do idioma, não importa. Mas então o Talleres de Córdoba terá o Pedro. E aí, o que acontece? O jogo do Flamengo com o Talleres, ele é no dia 13 de maio, né? Esta, então, é a previsão, podendo ser dia 14, vai depender dessa negociação da TV com a Comebol. O Talleres terá apenas 2 jogos pelo Campeonato Argentino antes de enfrentar o Flamengo. Inclusive, se tivesse algum jogo mais em cima, né, que tivesse trepado aí esse jogo do Flamengo, certamente a Federação Argentina cancelaria, né, postergaria esse jogo, porque eles fazem esses manejos assim quando tem o caso da Libertadores e acabam priorizando para facilitar a preparação do clube. De qualquer forma, terá apenas 2 jogos, é claro que é muito pouco, é um recorte minúsculo, né, que o Pedro vai ter para implementar o seu estilo de jogo, estilo esse que a gente vai passar aqui para vocês. Mas, tipo assim, né, apenas 2 jogos e tal. O jogo da volta, né, no caso na Argentina, o encontro está marcado para o dia 4 de maio, também no começo, aí a gente terá um recorte interessante, apesar de já ter o primeiro confronto do Flamengo. Ele vai fazer 2 jogos, enfrenta o Flamengo, vai enfrentar o River, então, né, já são jogos assim que te dá um pouco mais de maturação, a exigência é grande e tal, e depois lá para o dia 4 de maio, a previsão para o Flamengo enfrentar o Talleres aí sim, lá no campo deles. Mas então, né, vamos ver, ele vai ter, obviamente, uma enorme, gigante dificuldade, vai ser o início de um trabalho. Mas como é, de qualquer forma, só para a gente entender sobre mentalidade, entender sobre esquema tático, de que forma o Pedro ele acaba armando essa equipe, mais um treinador, então, português na Libertadores da América. O Pedro ele tem como a formação tática preferida dele é o 4-2-3-1, né, ele utiliza o 4-2-3-1 com a variante óbvia na questão ofensiva, na fase ofensiva de um 4-3-3, né, com jogadores mais abertos, com um homem de referência. Ele tem como, fala-se muito, né, que ele tem esse jogo mais de intensidade, né, desse jogo mais pegado, desse jogo de tentar encurtar os espaços.
A saída atrás é uma saída por baixo, né? Uma saída um pouco mais construída. Inclusive, o Pedro é um desses treinadores, como vários tantos no mundo, que gostam do goleiro que saiba sair jogando com os pés, porque ele utiliza essa saída atrás. E tem um ponto, assim, que ele é muito específico, quando a gente havia estudado um tempo atrás sobre o Pedro, que aí é bom a gente passar para vocês, que é no período da saída de bola, esses dois volantes que trabalham mais à frente, nesse 4-2-3-1, esses dois, eles não têm posicionamento fixo no período da saída. Então vocês vão observar por diversas oportunidades, se assim ele conseguir, né, implementar esse estilo dele na saída de bola já no Tadjeres, no jogo contra o Flamengo, enfim, é muito pouco tempo, mas não sei se ele vai conseguir. Mas enfim, ele vai. Esses dois volantes, eles podem jogar entre os zagueiros, como eles podem jogar entre o zagueiro do respectivo lado com o seu lateral. Então, o zagueiro esquerdo com o lateral esquerdo, o zagueiro pelo lado direito com o lateral direito. Então a gente vai ver uma movimentação desses dois volantes sempre no período da saída, porque ele utiliza esses jogadores para já liberar os dois laterais e assim ele tem uma construção com um pouco mais de qualidade. Então ele preserva, né, jogadores volantes que saibam sair jogando. No período defensivo, que aí é muito importante, né, além de ter falado dessa postura, né, das equipes normalmente do Pedro Caixinha, que tem essa marcação alta, essa marcação intensa, a gente não sabe qual vai ser ainda o modelo de marcação ainda, mas certamente num período sem bola a gente vai ver um Tadjeres jogando contra o Flamengo num 4-1-4-1. O que isso quer dizer numericamente não quer dizer muita coisa. Agora, lógico que essa linha do meio do 4 vai bater com o 3-4-2-1 do Flamengo, então vai ter uma igualdade. Porém, o Flamengo vai ter uma superioridade interessante. Apesar do Flamengo, óbvio, vai ter uma inferioridade na última linha, que são 4 contra 1, mas terá uma superioridade nesse 2 do Flamengo, 3-4-2-1, com 4-1-4-1. Então, no espaço que terá um volante do Tadjeres, possivelmente o Flamengo com dois jogadores. Isso pode atrair um jogador da última linha. Enfim, é um quebra-cabeça muito legal que a gente vai poder fazer mais à frente. É lógico que a gente vai estudar o Tadjeres, apesar de ser apenas dois jogos antes do Flamengo, mas a gente vai observar, eu vou trazer para vocês algumas especificações táticas, mas a princípio já é isso, porque o Pedro Caixinha trabalha dessa forma. Então já vai ser um duelo interessante. Vamos ver se isso vai ser confirmado, né, na prática, nesses dois jogos que a gente terá de observação. De resto, vamos ver o que, que o Pedro... Se o Pedro que a gente vai pensar fora da caixinha, que é muito pouco tempo, lógico, é o início do trabalho, né, no Tadjeres, uma nova cultura no futebol argentino, pra gente tentar especular qualquer coisa. Mas é isso, é desta forma com que ele trabalha, então a gente vai ver, principalmente no jogo da volta, né, que ele já vai ter um tempinho, um pouquinho mais de tempo pra organizar esse Tadjeres no jogo da Argentina contra o Flamengo no dia 4, 5 de maio. Valeu, galera. Então tá aí, já tem uma novidade, né, pra esse grupo da Libertadores, um dos adversários do Flamengo, então não é... Mas o Tadjeres, isso mantém, óbvio. Continua com uma vitória apenas no Campeonato Argentino, tá mal pra caramba lá no seu grupo, então o Pedro vem pra tentar reorganizar essa equipe, inclusive no campeonato local, onde não está nada bem. A classificação ela acaba comprovando, né, vai provando a gente que as coisas não estavam nada bem por lá, não é isso? Então é isso, galera. Agradecer a vocês aí pela companhia. Obrigado. Não se esqueça de deixar o like, de se inscrever no canal. Valeu pela moral. Tamo junto. Qualquer novidade a gente vai trazendo por aqui. Um abração. Tchau, tchau.